Essa cerveja é deliciosa. É a família Weizenbock, uma cerveja típica do sul da Alemanha, assim como a Weizenbier. Como ela tem Weizen no nome, porque ela leva trigo também. Então é uma cerveja que também é feita com 50% de trigo, 50% de cevada. Mas ela tem um outro nome no, na sua denominação que gera uma certa confusão, que é o Bock. A cerveja Bock não é de trigo e não é da família das Ales, é da família das Lagers. Então por que essa mistura de nomes? Bom, ela é uma Weizenbier, uma cerveja de trigo com características de Bock. Quais são as características de Bock? A cor escura e o alto teor alcoólico. Então, essa é uma cerveja com 8% de álcool, uma cerveja muito encorpada. E quais são as características de Weizenbier? O uso de trigo, malte de trigo na sua composição, e além disso, aquele aroma de banana e de cravo presentes na Weizenbier tradicional. É uma cerveja muito encorpada, com notas bem complexas, aromáticas, uma cerveja que pede pratos bem encorpados também. Então, uma feijoada, carnes, carne de pato, todos esses tipos de alimentos que são mais complexos, mais pesados, mais fortes, combinam muito bem com essa cerveja. Acredito que todo mundo já tenha ouvido falar que a cerveja é o pão líquido e a culpa desse apelido é dessa cerveja aqui. Os padres produziam cerveja antigamente, na Idade Média, e eles ficavam um grande período sem se alimentar. Durante esse período eles só podiam ingerir líquidos e eles bebiam cerveja, a cerveja que eles produziam. E um padre descobriu que fazendo uma cerveja muito encorpada, com bastante malte, eles se alimentariam melhor, ficariam mais satisfeitos. Foi daí que nasceu a expressão pão líquido e daí que nasceu a cerveja Weizenbock. Cerveja deliciosa, super saborosa.